que se fala, que é uma fotografia. Há uma fotografia dessa semana, dessas férias, sim, da Madeleine, em que a Gala está com umas bolas de ténis e que se nota uma equimosa que não deixa o pulso lá direito. E isso passou por cima. A senhora terá dito até que seria, mais do que aquilo que diz. Que seria uma queimadura solar. Nunca tinha ouvido falar nisso. Mas existe. Está bem. Mas diga-me lá, sabe mais, tem mais informações do que aquelas que levou... Neste momento, tem, na altura já tinha, estava no processo e... Portanto, sabe mais do que aquilo que já revelou, quer no documentário, quer muito mais.